Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched Go Live TV, anytime, anywhere. Olá, ora, bem-vindos a mais uma edição Estou de Toronto e de Manuel Alexandre aqui nesta grande metrópole de Toronto. Daqui de Toronto, a província do Ontário do País do Canadá para todo o lado do mundo, onde vocês nos estejam em sintonia a ver a nossa programação, na no qual agradeço imenso. A semana passada houve muita gente a ver a programação direta e houve muita gente também que fez vários comentários e gostei imenso e vou ler a seguir aqui a apresentação dos temas que vamos a falar hoje. E ler, irei ler, portanto, para vocês um comentário de um grande uh, fã também nosso e amigo da nossa comunidade, que é muito conhecido, o nosso amigo Artur Jesus. Irei ler a mensagem dele também. E há outras mensagens, mas que achei muito interessante ter essa. Tá bem? Entretanto, hoje um, vamos falar, dia 12 de janeiro de 2023, vamos falar um bocadinho a continuação sobre a próstata e os, os tratamentos que há. Vocês sabem que eu fui apanhado pela próstata, tive o, can o cancro, de maneira que também já tive os tratamentos. Eu posso falar, e já falei um bocadinho a semana passada. Uh, isto é uma maneira de nós alertarmos as pessoas, os homens, uh, para que vão ao médico. Já vamos falar mais um pouco nisto, está bem? Iremos falar sobre o Canadá, que comprou uh, 88 aviões de caça. Uh, iremos falar um pouco também sobre a inflação do Canadá. Iremos referir também um pouco aos juros. Aqui é do Canadá, iremos falar sobre um contrato grande que o Canadá perdeu. Iremos falar em, em gás natural, o LNG, como se diz em inglês, Liquid Natural Gas. Iremos falar que vocês vão ficar admiradíssimos. Uh, iremos falar também com a compra do Partido Liberal, eu já não vou dizer que é o governo do Canadá, eu digo do Partido Liberal. Que gastou para cima de 400 milhões. Irei falar para quê e para onde, está bem? Iremos depois ter então o pai e o filho, a família John Gaio e o filho Gaio, de, também para falarmos um pouco sobre uh, o real estate, ou seja, o imobiliário aqui no Canadá, pois que realmente está a atravessar uh, um bocadinho uh, negativo, está a atravessar uma época em que realmente uh, vamos falar e ouvir o que é que eles têm para dizer. Entretanto, eu vou ler então aqui uma carta, que, um comentário da semana passada, diz assim o nosso amigo Arturo Jesus. Boa noite, amigo Manuel Alexandre. Quero em primeiro lugar desejar a você e à sua família e a toda a equipa do GoLiveTV TV um feliz ano novo de 2023. Tudo de bom. Amigo Manuel, estava a sentir a falta do seu excelente programa, mas uma coisa quero dizer que este programa de hoje. Vai ficar gravado para sempre. Excelente tudo o que falou, as verdades sobre uma, esta suja política que está a ser controlada por corruptos, que estão aos poucos e poucos a destruir este país maravilhoso. Enquanto houver burros mandando em homens de inteligência, eu às vezes fico pensando que a burrice é uma ciência. Está aqui uma frase. Enquanto houver, portanto, uh, burros a dirigir aos políticos. Uh, dizem que é uma ciência em, em, portanto, em falar sobre eles, não é? Comandar sobre eles. Amigo Manuel, adorei ouvir o seu testemunho sobre o, o seu caso, mas graças a Deus, com a sua fé, tudo conseguiu ultrapassar. A fé é a medicina para o corpo. A fé é a medicina para o corpo. Uma frase que, por vezes, nós às vezes esquecemos, uh, com tanta coisa que há neste mundo, às vezes esquecemos. Quando perdemos a fé em nós próprios ou em Deus... As coisas andam um bocadinho afastadas e talvez seja bom relembrar que a fé é a medicina para o corpo. Manuel, desejo-lhe de coração forças para sempre, conseguir -se todos os objetivos, quer social, familiar, profissional, especialmente o seu programa na GoLive TV. Bem, precisamos de ouvir as verdades, boas ou más, que infelizmente não podemos ler nos jornais da língua portuguesa. Você diz tudo e certo sobre a comunicação social através do jornal estão sendo pagos. Para encobrir as verdades que todos os cidadãos precisam de saber para derrubar este governo corrupto. Até ao próximo programa, com um grande abraço. São, por portanto, um grande comentário do nosso amigo, já, já vê também o nosso programa, a nossa programação. Desde que começamos aqui, já vai quase há três anos, meus amigos. <laughs> e pouco a pouco, pensando que não, nós vamos envelhecer também. Embora eu aqui na televisão pareça que estou sempre jovem, não é? Mas nós, eu também envelheço. Então, vamos então, agora vamos seguir com um pequeno intervalo e voltamos já, está bem? Entretanto, faço o sharing desta programação e vou avisar também de que nas próximas edições, a partir de agora, vai começar um quarto para as cinco. Ou seja, às 4h45 e, e acaba às 5h45. É que começamos 15 minutos antes das 5 e acabamos 15 minutos antes das 6 horas da tarde. Dá um bocadinho mais tempo para organizar aqui nos estúdios e é bom também para mim que chegue a casa um pouco mais cedo. De maneira que esta mensagem que eu lhe dar também peço a vocês para não esquecerem para a semana que vem vamos ter uma personalidade que é. Uh, portanto uma personalidade que é chamada negativista um homem que foi juiz foi retirado as credenciais somente porque estava contra, vamos lá as vacinas e que o governo estava a obrigar a toda a gente levar as vacinas será que isso vai contra os direitos humanos? para a semana que vem iremos ouvir o doutor Rui Castro aqui na nossa programação é a primeira vez que aquele homem, que aquele senhor doutor, advogado, que vai falar nas ondas fora de Portugal e aqui no Go Live TV, vai ser um grande orgulho para nós, para falarmos com ele, para realmente ver o que é que hoje estamos a passar na nossa sociedade. E o porquê ele levar àquela situação, tanto negativismo, contra, uh, also, também uh, falar um pouco sobre a corrupção que vai em Portugal politicamente. Não só em Portugal, mas vamos em Portugal, que é onde ele está, portanto, mais envolvido. E vai ser uma conversa muito interessante, de maneira que prestem atenção também para a semana que vem com o Dr. Rui Castro. E quero agradecer também ao nosso amigo Bruno Fialho por ter concedido, por ter feito uh, estas comunicações para que o Dr. Rui, uh, Rui Castro esteja aqui na nossa programação. Dois a oito dias, a um quarto para cinco, iremos iniciar a programação com ele. Não se esqueçam, está bem? Entretanto, vamos a um pequeno comercial para começarmos a desenvolver as notícias, meus amigos. Vai ser um programa extraordinário. Até já. Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. Ora bem, vindos então novamente. Vamos agora desenvolver os temas que há pouco acabei de anunciar. Ora bem, nós a semana passada e eu prometi que iríamos a falar sobre os tratamentos que há da próstata. Já falámos o que é a próstata, já sabe, já falámos o curso portanto, o que Steve deve tomar a ação e encorajar as pessoas que este, este programa da semana passada e de hoje é realmente uma ação de prevenção contra o câncer da próstata porque há tanta gente a falecer com o câncer da próstata que não é necessário meus amigos após que seja apanhado a tempo que a pessoa tenha cuidado com eles próprios, há vários cânceres que não são necessários ninguém morrer após que sejam apanhados a tempo e o que é que isto quer dizer? Quando a pessoa tem para cima de 40 ou 50 anos, 45, 50 anos, é bom ir ao médico, peça para fazer o PSA, o teste do PSA, que é antígeno antigênio específico da próstata. É, é, portanto, tiram o sangue, mandam para a análise. Aqui no Canadá tem que se pagar, se você não tem ainda 65 anos, tem que pagar, me parece que é 35 dólares, mandam aquele sangue para a análise, e depois conseguem -se ver se o número da próstata está muito alto, ou está baixo, ou está normal. Se estiver normal, você não tem nada com que se preocupar. Se estiver alto, como foi o meu caso, você tem que se preocupar. E essa preocupação pode ser que salve a sua vida. E o que é que eu quero dizer com isto? Por acaso, a semana passada falámos sobre isto, houve várias pessoas que eu conheço muito bem, umas que foram apanhadas pelo cancro da próstata. Outros que foram apanhados pelo câncer can do cólon. E todos, aquelas pessoas que, portanto, testemunharam uh, o cancro ainda estão vivas, porque tomaram a ação e foi apanhado tudo a tempo. E este, este programa aqui é realmente um programa de ação de prevenção contra o câncer da próstata e também contra o cólon. Mas hoje vamos falar, e acabar o tema de portanto da semana passada, os vários tratamentos que há para a próstata. Falámos de que, a, a, portanto, o PSA, ou seja, PSA em inglês, ou PSA em português, que é o antigênio específico da próstata, onde mostra se os números estão altos ou baixos. Se o número está baixo, não há nada a preocupar. Se os números estão altos, há que preocupar. Dois pontos aqui que eu queria chamar a vossa atenção e, por favor, compreendam, -me, compreendam aquilo que eu queria dizer, que é o seguinte. Se a pessoa tem um número, um número alto do PSA, ou seja, do antigénico específico da próstata, é normalmente entre o 0 e os 6. Se o número é alto, duas coisas que pode haver. Uma pode ser que a glândula a próstata esteja muito inchada e você terá que tomar alguns comprimidos para isso. Mas antes de começarem a tomar o comprimido, seria bom fazerem, portanto, uma análise, fazia bom serem um, um exame à próstata. Uh, e é importante que esse exame seja feito. Porque o que acontece? Às vezes a próstata pode estar alta, o número pode estar elevado, e você com o comprimido, há pessoas que tomam comprimidos naturais, o que é bom. Mas mesmo assim, às vezes, quando o número vem para baixo, com comprimidos naturais, e se há cancro lá, os comprimidos naturais estão a diminuir o número do, EPE, do PSA, e o que é que acontece? Vocês pensam que está tudo bem, e quando dão por ela, quando vão fazer o teste à próstata, tem cancro. Manérico, é importante que a via de comunicação entre você e o seu especialista de urologista que seja aberta, essa comunicação tem que estar o mais clara possível. E é isso, é que eu queria encorajar os homens todos para que fossem ao urologista, ao médico, portanto, que toma conta dessas partes, os especialistas, os urologistas, e que realmente, apresentei o caso, se estiver bom, ótimo, se estiver um bocadinho elevado, o médico vai começar a vê-lo cada seis meses, Tal como aconteceu a mim, desde 2018 tem andado a ver, os números aumentaram um bocadinho de nada. Mas chegou uma altura em que realmente ele disse assim: não, continua a aumentar. E depois desceram, e depois aumentaram novamente. Cada seis meses acontecia isso, e ele disse: há algo aí que não está bem. E então foi quando fiz, Eu estou a ver se me consigo relembrar uh, do exame que eles fazem, onde uh, tiram um bocadinho da próstata e mandam para análises. Isso é importante que você peça ao médico ou ao urologista para que tal seja feito, está bem? Depois falamos nos tratamentos que há. Ora bem, os tratamentos são os seguintes. Eu tive nenhum destes tratamentos, mas eu vou depois a mencionar. Um é Active Surveillance for Prostate Cancer. Eu vou dizer em português também e em inglês, que é por causa de compreender um bocadinho melhor e que é assim, esta Active Surveillance for a Prostate Cancer é vigilância ativa do câncer da próstata. Este câncer, este câncer em geral, é muito lento a espalhar e pacientes de baixo risco podem escolher este tratamento. Portanto, se, os, se o número da próstata, aqueles números são baixinhos, então podem escolher este tratamento que é todos, cada seis meses ou cada ano, irem ao médico para fazer o teste do, do antigênio. Antigênio específico da próstata. Este é um. O outro tratamento que há é o tratamento de radiação. Que diz assim: Prostate cancer can often be cured by radiotherapy. Soon after treatment, most men will be able to resume their usual activity. Em português, é o cancro da próstata muitas vezes são curados em radioterapia podendo a pessoa fazer as atividades normais após os tratamentos. Portanto, este é o tratamento número dois. O tratamento número três é remover a próstata. Ou seja, radical prostatectomy. Localized, localized prostate cancer may be cured by radical prostatectomy. Within a few months, the surgery, most men will be able to resume their usual lifestyle. O usual lifestyle é, quote unquote, aqui é muito que se lhe O que diz assim? O cancro da próstata localizado pode ser curado pela prostatectomia radical. Alguns meses após a cirurgia, a cirurgia, a maioria dos, de, dos casos podem retomar o seu estilo de vida habitual. Este, quando se renova, quando se retira a próstata, tem outros efeitos que você, portanto, com o urologista deve decidir e falar para que realmente você esteja dentro de tudo como é que aquilo corre. E isso é importantíssimo. E outra coisa, um outro tratamento que está agora muito em voga para, para o câncer da próstata. Vocês desculpem se eu digo prostate cancer em inglês, câncer da próstata em português. Às vezes é difícil a gente... Uh, dizer as coisas certas, mas vocês sabem o que é eu que quero dizer, está bem? Portanto, o câncer da próstata, o tratamento que eu tive foi o seguinte. Implantaram dentro de mim um bocadinho de gel, que entre a próstata e a, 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 a bexiga. Para, e depois implantaram dentro de mim também três pontinhas de ouro para que quando essa a radiação o especialista saber exatamente o oncologista saber exatamente aonde há de dar a parte de radiação e aquele ouro é para indicar a parte que tem que ser, portanto, uh, curada, ou seja, queimada, vá lá, com a radiação. E esse é um dos pontos importantes e é um método novo que está aqui a usar. É um tanto ou quanto agressivo, mas se a pessoa não tem problemas de saúde assim de maior, eu acho que é o que é mais aconselhável. E o que acontece é que as minhas atividades já estão praticamente tudo normal. Que, graças a Deus e aos especialistas e também ao hospital, ao Credit Valley Hospital e ao meu especialista também, a Dr. esta pelo bom trabalho que fizeram. De maneira que esta é uma parte que eu queria mencionar porque ah, há vários tratamentos e várias maneiras de se curar e de, se tiver alguma pergunta façam ah, portanto ah, façam comentário e perguntem alguma coisa. O que eu queria com esta programação é o seguinte. Dar a desenvolver, dar a conhecer ao homem para não ter vergonha de falar na próstata no câncer da próstata. Não tenho vergonha de falar em dos tratamentos que há. E depois há outras pessoas que a próstata é rapada e há outros tratamentos, portanto, mais específicos conforme a idade. O que é muito importante, alertar você. Tá aí desse lado, vá médico, médica e ao especialista, urologista. E que falem, que tenham discussão com ele, está bem? Meus amigos, isto é o conselho de Manuel Alexandre, pois estou aqui para dar conceitos para a nossa comunidade, na nossa língua. go Live TV esta é a estação que fala a nossa língua, não haja dúvida. Eu vou, mas, vou passar um bocadinho mais à frente, e como disse, se por acaso houver alguém que tenha mais questões a fazer, mais alguma pergunta, pois podem-no fazer através do Facebook ou no YouTube, como quiserem. Eu sei que a semana passada tivemos de quase 2 mil pessoas a ver o programa em direto. Espero que desta vez seja mais, porque aqui, portanto, a nossa programação está a cada vez a aumentar mais e eu gostava que cada vez mais subissem os números também. Agora, há pouco falámos. Se eu pudesse pôr aí o nosso amigo Eigar, se pudesse pôr aí o vídeo que vamos falar um bocadinho sobre a compra de aviões de, de caça do Canadá, que já, portanto, fecharam o contrato. Esta, portanto, é uma das fotos, achei interessante, trazer o Justin Trudeau a conduzir aquele, o nosso Primeiro-Ministro a conduzir aquele avião, de, um jet de caça, e, e que realmente esquecerem-se do, do health care, ou seja, da saúde aqui no, no Canadá inteiro. Nós vamos, por exemplo... A farmácias já há muitos medicamentos que não se consegue comprar. E Há outros medicamentos que a gente vai lá, se tem lá um dia, de passado ou outro dia já desapareceu tudo. Mas afinal, como é que o que é que o Governo Federal está a fazer? Meus amigos, isto é muito importante. Um país como o Canadá não pode ter esta tristeza de tratamentos. Temos que ter um bocadinho mais a ação. O nosso Primeiro-Ministro. Vamos ver agora um, um, um pouco de vídeo. Eu depois vou desenvolver mais este tema, que é muito interessante. O novo governo liberal não vai comprar o F-35 Stealth Fighter Jet. É um Stealth Fighter que vai custar tens de bilhões mais do que o Harper promised Um Stealth Fighter que não pode defender o a Um Stealth Fighter que não é realmente Stealth. And until yesterday, a fighter jet that Stephen Harper's own government put on hold for those same reasons. Well, this is now the fighter jet that Stephen Harper wants to buy no matter what, no matter what it costs. That F 35 might be Stephen Harper's dream, but I can tell you for Canadian taxpayers, it'll be a nightmare. Ora, este faz uma pessoa doente ouvir o nosso primeiro-ministro a falar daquela forma no ano 2015, nas eleições, onde ele realmente ganhou as eleições no ano 2015 e esta foi uma das grandes, vai uma das grandes propostas que ele fez. Agora, passados sete anos, realizou que o sonho do antigo primeiro-ministro Stephen Harper tinha razão. Só o Primeiro-Ministro Stephen Harper, naquela altura, 2015, queria comprar 35 jets de caça, ou fighter jets, como queiram dizer em inglês, ou em português, jets de caça. Queria comprar 35 e o Primeiro-Ministro ganhou as eleições, ele, portanto, dizendo às pessoas que isso era, não era bom. E quando ele diz, vai custar aos canadianos muito dinheiro, bilhões de dólares, meus amigos, agora vai-nos custar muito mais. E não só comprou 35, comprou 88, no valor de 19 mil milhões de dólares. Vamos uma coisa: aquele dinheiro acha que será bem prego? Nós, antes de mostrarmos o vídeo, mostramos o primeiro-ministro num daqueles aviões e mostramos uma ambulância a dizer healthcare com as portas todas partidas. É como o nosso sistema hospitalar está, em muitos casos, aqui no Canadá inteiro. Não é só na província, em qualquer uma província, é no Canadá inteiro, está numa tristeza, os nossos hospitais. Meus amigos, e quando ele faz na campanha a dizer que é errado comprar aqueles, 30, aqueles 35 uh, fire jets, é errado comprar aqueles aviões, é o sonho do Stephen Harper e vai ser uma grande despesa para o, para o contribuinte, ele agora comprou 88. Mas isto é hipocrisia are Best como se diz em inglês. Hipócrita Besta Hipocrisia do melhor do que há. Não há melhor que isso. Então quer dizer, em 2015 ele faz campanha para não comprar os aviões e agora vai comprar os aviões. E repara que o mundo não mudou. Eu não venho cá com a história da Ucrânia. Isso não. Não com a Rússia. Isso não mudou nada. Já vamos falar um bocadinho mais à frente. Onde uma grande vergonha que o Canadá gastou 400 milhões de dólares. Para, eu vou ler aqui. Diz assim: o governo liberal gastou 400 milhões para comprar sistemas de defesa aérea na Ucrânia, embora o Canadá não tenha esse equipamento já há mais 10 anos. Canadá, a tropa canadiana está a pedir este tipo de equipamento antiaérea, defesa antiaérea, para o Canadá que não temos. E agora já estão a trabalhar nisto já há 12 anos, não é? 10, há 12 anos. E agora acontece que ele compra este mesmo sistema para oferecer à Ucrânia. <laughs> Vamos ao meu Eu não sei se vocês já realizaram. Ora, temos o nosso primeiro-ministro que é um dramaturgo. Aquele homem não é educado, é educado na universidade para drama. Não é educado em economia, não é educado em política, ciências políticas, não é educado em qualquer coisa que o governo canadiano possa usufruir. Aquele homem foi educado em dramaturgia, drama. E nós na Ucrânia temos um homem que era um comediante e a comédia continua. Só temos um dramaturgo a auxiliar o comediante, meus amigos. A Rússia fez mal. A Rússia está no mesmo nível. Eu digo que o Putin está no mesmo nível que o Zelensky. E no meu, vamos a ver, é a opinião de Manuel Alexandre. O Putin não devia fazer o que fez. E a Ucrânia não devia fazer também o que fez. E uma coisa que vocês, se calhar, não se lembram: os partidos da oposição, dez partidos da oposição da Ucrânia, os Zelensky, como democrata que é, não é, Nossa Senhora? De, portanto, acabou com a oposição, indo ao Supremo Corte, lá da Ucrânia, para eliminar aqueles dez partidos que eram oposição do partido dele. Amigo Zelensky, você não é democrata, não me venham cá com histórias. A mim, pessoalmente, o Manuel Alexandre, quando vejo o Zelensky a falar, não, não dá confiança. Quando temos um comediante a dirigir uma nação. E quando temos um dramaturga a dirigir uma nação como é o Canadá, estas coisas não estão bem, não estão bem, uh, diria não estão bem controladas, não estão bem guiadas. E é preciso que as pessoas canadianas realmente saibam aquilo que está a passar. Porque há tanta coisa que aqui está a passar e que a maior parte dos mídias, ninguém fala nisso. Isto é a realidade, meus amigos. Há parte dos mídias que ninguém fala nisso. Ninguém fala acerca de, do que está a acontecer a nível federal porque são pagos. Porque o federal está a investir neles em anúncios. Mas há, mesmo assim, ainda há rádios, ainda há programas que trazem a verdade do governo federal, o bom e o mau. E a maioria que está a ser daquele governo não é nada bom. Tal como na, na Casa da Assembleia. Na, no Parlamento, está-se a, a, a perguntar à Christy Freeland, que é a, a, a vice-primeira-ministra do Canadá, estão-lhe a perguntar onde é que estão os 2 mil bilhões de dólares que não sabem onde é que o dinheiro anda. E ela, quando lhe pergunta dá voltas à volta, é como o chefe dela que não responde certo. Christy Freeland, sabes onde é que estão os 2 bilhões de dólares? Olha, eu não sei, mas vou saber. Essa seria a resposta dada certa. Não é agora. A dizer ah, minha, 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 e meus amigos e nada, se sai dali daquele governo. Isto não é de maneira de governar. Isto é uma, uma parte que eu queria, portanto, uh, dizer a vocês porque esta compra de 88 uh, Fire Jets não foi uma compra certa ainda. Talvez tivessem escolhido outro tipo de firejets para combate também. Este aqui é mais para, uh, vá lá, não é para combate. É praticamente só para defesa, ou então fazer fazer emboscadas assim de surpresa, são bons esses aviões, desviar as telecomunicações também são bons. Para ter, para carregar mísseis de um lado e do um outro, já chega aí, já as coisas são um bocadinho diferentes. Mas de qualquer forma, qualquer forma mesmo que fossem os aviões um, próprios para o Canadá, 88 deles, ele agora esteve na, no México. Os três amigos, o Biden, o presidente do México, e o nosso primeiro-ministro Justin Trudeau, estiveram no México. Olha, só foram fazer poluição, andar de avião. Podiam muito bem ter a reunião através de um vídeo. Nós, muitas das vezes, temos aqui pessoas no nosso programa que, através de vídeo. Qual é o problema que eles fizessem a mesma coisa? Ou querem andar nas bocas do mundo? Meus amigos, não é assim que se governa uma nação. Não é assim que dizer que é green, é verde e verde. E no, vocês sabem que no mês de julho do ano passado, isto vai trazer outro problema também, que eu vou falar agora também, que é o seguinte. O mês de julho, o Mr. Ulf, que é o Chancellor da Alemanha, com o nosso Primeiro-Ministro andaram vários lados portanto, nós primeiro-ministro naquela altura foram numa semana só três vezes da East Coast ao West Coast, de um lado do Canadá ao outro, três vezes, imagine a poluição que aquele homem fez em, numa semana fez aquele homem poluição numa semana de muitos e milhões de centenas de canadianos num ano inteiro mas Manuel foi preciso ir a tratar dos negócios, oh sim senhora qual foi o um negócio desse? O Mr. Wolf e o Mr. Chancellor veio aqui, hein? Mr. Chancellor Wolf, veio aqui ao Canadá para se juntar com o nosso Primeiro-Ministro para comprar liquid natural gas. O Canadá é um dos grandes produtores na província de Alberta de liquid natural gas. Portanto, o gás vem, transforma-o em líquido, põe nos, nos, naqueles grandes containers de barcos, vai para a Alemanha e depois lá é transformado em gás novamente. Mas por isso é que se diz Liquid Natural Gas, gás natural líquido. maneira que. E então, esteve aqui, foram à província de Alberta, foram a outras províncias. Meus amigos, aquele contrato não se completou. Aquele, aquele contrato que seria excelente para o Canadá, para exportarmos o nosso produto, que temos em grande abundância. Para, para dar ou para, dar, para vender para o mundo inteiro, para a Alemanha. E que é, é portanto, tirado da terra na província de Alberta. O nosso primeiro-ministro não soube negociar. Tenho uma tristeza doida: não soube negociar. Por isso aqui é esta Câmara. Sabem quem é que soube negociar? A Austrália apanhou o contrato. Sabem por quanto? 85 bilhões de dólares. Uma tristeza que o Canadá perdeu esta grande oportunidade de vender o gás natural para a Europa. Aqui, as mídias canadianas, há muitas delas, por exemplo, o Toronto Star, diz somente que a Europa já não está a passar, portanto, graves problemas com o. Com, a, com o líquido natural gás, já não estão, é talvez porque o inverno seja quentinho, não é assim tão quente. Eu penso que é mentira, mas não é desse aspecto. Nem sequer falaram no contrato que a Austrália teve, que deu à Alemanha, portanto, por 88, bil, 85 bilhões de dólares. 85 mil milhões de dólares. E eu penso assim, mas porquê é que este contrato não ficou cá no Canadá? Aonde é que o nosso primeiro-ministro falhou? Aonde é que os liberais falharam? Depois de pensar um bocadinho, comecei a pensar, depois de pensar que nós às vezes pensamos quando há qualquer coisa que nos acontece, ou qualquer coisa que não é certo, o porquê, vamos saber o porquê da realidade, e o Manuel Alexandre, sabe qual foi a conclusão que eu cheguei. Cheguei à conclusão de que o nosso primeiro-ministro Nunca gostou de Alberta porque não tem lá nenhum membro do Parlamento. Aliás, de, Mano, de Saskatchewan para cima, para, para o lado do oeste do Canadá, não tem quase nenhum membro do Parlamento Liberal. E então a maioria é aqui no Ontário. Esperemos que nas próximas eleições as coisas mudem. E devido ao facto de ele não gostar da província de Alberta, que em geral é conservadora, a primeira-ministra de Alberta é Daniela Smith. Uma senhora muito inteligente, é uma senhora que realmente está a ver que o governo federal, seja em green energy, seja a exploração do óleo das areias ou fósseis, seja o gás natural, aquele homem não quer nada com a Alberta e quer fechar as portas a Alberta. Esta é a opinião de Manuel Alexandre e vocês vão ver que a Daniela Smith finalmente está-se a preparar para que se torne uma província totalmente independente. <coughs> Excuse-me. Para que se torne uma província totalmente independente do Canadá, para que o governo federal não possa pôr a mão sobre eles. que Este Partido Liberal tem deixado aquela província em mau estado. Isso são, portanto, atividades diárias que nós passamos e pensamentos diários que às vezes nós uh, arrecadamos. E por vezes é preciso a gente explorar e dar às pessoas o conhecimento do que está a acontecer. De maneira que a província de Alberta, Daniel Smith, está a trabalhar para que as mãos do governo federal liberal neste momento sejam apertadas de forma tal que ele, né, o Partido Liberal não possa ir contra a província de Alberta. E eventualmente isto irá acontecer, porque já houve discussões no parlamento em, em Alberta onde realmente o sim para a independência está muito a favor. De maneira que isto vai ser tópico de outra altura e esperemos que um dia eu tenha aqui também a Daniela Smith. Uh, já entramos em contacto através do Twitter, mas eu vou tentar novamente entrar em contacto com ela para que numa das próximas edições possa aqui trazer ao programa para falarmos sobre uma das grandes províncias que só tem 4 milhões e meio de pessoas, mas é uma das províncias mais ricas do Canadá, em termos de naturais, seja em termos de ouro. Em termos de diamante, em termos de uh, óleo, em termos de gás natural, de maneira que uma província bastante rica e que está sempre subjugada por o Partido Liberal, o que realmente é triste. Porque um, um primeiro-ministro, mesmo que seja primeiro-ministro liberal e que outra província seja conservadora, a união deve ser feita em nome dos canadianos. Deve-se trabalhar para a província e não destruir a província de Alberta. Meus amigos, vamos a um pequeno intervalo e depois viremos então ao contato com o nosso amigo John Gaio e falar um bocadinho de seu e imobiliário, está bem? Até já façam o sharing deste programa, está bem? Obrigado. É. Live TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na Live TV, você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen. Cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. Go Live TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora Go Live TV a qualquer hora e em qualquer lugar. I just started my training and I am liuna. Olá, eu sou Manuel Alexandre. Estou aqui no GoLive TV, a televisão, que fala a minha língua. Ora bem, bem-vindos novamente. Façam um o sharing deste programa o mais rápido possível, está bem? Com todos os amigos e inimigos, façam um o sharing deste programa, porque há aqui temas que pouca gente fala neles e eu gosto de trazer à vossa atenção, está bem? Ora bem, então, como é prometido, temos aqui o nosso amigo John Gaio, uma pessoa muito envolvida também na comunidade em Brampton, o homem envolvido no mercado da imobiliário, ou em inglês diz real estate, só se ouvirem real estate sabem que é imobiliário. Uh, de maneira que achei bom trazê-lo aqui à, à consideração, aqui ao nosso programa. Uh, o filho dele foi mais perto do que o pai. O filho dele foi para o que a passar férias. Mas bem, nós perdoamos. Andrew, quando tiveres de volta, a de vir cá um dia também, está bem? De maneira que. Uh, John, obrigado por estares aqui presente, por teres aceito o convite. É um prazer ter-te aqui. É a primeira vez que vens aqui. Esperemos que não seja a última. Exatamente. obrigado, Manuel. Uh... Antes de tudo para a tua amabilidade de me teres convidado a vir aqui e ter a oportunidade de falar sobre o mercado imobiliário. Yeah. João, vamos primeiramente há quanto tempo estás a vender a vender portanto no mercado imobiliário. Já sei que estás há muitos anos, mas dá a conhecer ao conhecer nosso, aos nossos ouvintes há quantos anos estás envolvido no mercado imobiliário, principalmente em Braga, não é? Embora as outras áreas. Falamos um pouco acerca de ti primeiro. Exatamente. Uh, já estou no imobiliário, portanto no mercado, há 15 a 6 anos. Uhum. Uh, na zona de Brampton, Caledon, Georgetown, Erin e, uhum. e Redores. Também Toronto um pouco, mas uh, mais a leste. Sim, sim, sim. sim. E João, agora, uh, como é que vês o real estate há 15 anos e agora? E, e como é que vês o real estate? Vamos primeiro há 15 anos e vamos depois em 2021. E depois vamos ao ano 23. Está bem, João? So, Fala-nos um pouco e expanda um bocadinho nesse aspecto. Exato. Bem, uh, o ramo imobiliário tem vindo a desenvolver uh, uh, com, com o valor médio das casas sempre a evoluir, com exceção dos últimos, lá, sei lá, nove meses, nove, dez meses. Tem sido sempre um investimento muito uh, rentável. E digo eu é, que talvez um dos melhores. Uh, mas, uh, quer dizer, há sempre altos e baixos. Uh, Contudo, na vida, e, um, e eu acho que, por exemplo, no de, há 10 anos, uh, toda a gente que, que investiu em real estate uh, pode dizer que realmente uh, fez um bom investimento. Um, os que fizeram, portanto, que decidiram investir nos últimos bala 2, uh, derivado à situação económica que vivemos, é uhum. uh, por causa do aumento dos juros. Bem, uh, bem. Uh, o aumento de combustível, e a inflação, etc., etc., uh, talvez seja um pouco uh, mais crítico, digamos, uh, mas não não quer dizer que, que seja mau. Portanto, se a pessoa, uh, na, no meu ver, uh, sim, conseguir sim. aguentar o, o, o portanto, o seu imóvel, o seu investimento, uh, por uh, por anos daqui por fora, portanto por, de, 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 de sim. uma maneira mais longínqua, sim, sim, sim. então nunca perderá na, é. na minha maneira de, de ver. João, coisas. nós tivemos portanto uma altura em que realmente as casas subiram praticamente 300%. João. Exatamente. E agora estão a descer se calhar 10% ou 20? Sim, um, eu, eu os últimos, vá lá, 3 anos as casas realmente subiram de uma maneira, eu geralmente eu digo uma maneira inflamada é uma sim, coisa sim. que não é sustentável uh, e nem é bem para ninguém uh, não é bom para ninguém no sentido que quem tem filhos e netos uh, podemos uh, pode-se ver que é muito difícil uh, estes uh, coitados conseguirem um sim, dia sim. Uh, adquirir uma casa no entanto nos, nos últimos 10 meses as coisas uh, têm vindo uh, uh, a descer uh, conforme os juros aumentaram a, procura, a procuração do, do real do imobiliário tem sido um bocadinho menos. Mas sabes, é, é, isto tem duas vertentes. É que, por exemplo, assim, se estivermos a comparar os números, uh, isto, portanto, estou a referir à grande uh, área de troféria, Sim, sim, sim. Uh, portanto, que vai de, de Durham a uh, até a uh, No ano passado uh, o preço médio das casas aumentou sensivelmente 8%. Que é uma coisa admirável. E porquê? Porque o, termo, o primeiro trimestre foi bastante forte. Sim, sim. As casas, quer dizer, o, o, o valor médio das casas uh, atingiu o seu máximo foi em fevereiro. Mas se formos a o primeiro trimestre, então poderemos dizer que as casas desceram, mais ou menos 10 a 12%. Sim, sim. Estás a, estás sim. a perceber? Portanto, sim, sim. E, e, agora, e continuam a descer, infelizmente, assim como o número de vendas que desceu mais ou menos 40% em relação Agora, ao ano passado. É, é o número de vendas, não é? O número de vendas. Número de vendas. É importante frisar esse ponto. E, é o número de vendas, Exato. não o preço da exa, uh, casa. Eu, eu queria salientar isso, porque Sim. muitas vezes a confusão é criada aí. Uh, opa, o João anda a dizer que as, portanto, as casas desceram 40%. Não. Não. não, o número de vendas. O número de, de vendas, dizer, exemplo, exatamente. exatamente. É. Houve meses que se venderam 10 mil casas, por exemplo, digamos janeiro do ano passado, que que eu agora não não sei, só só visto, só vendo, mas por exemplo, este ano pode só vender 5 mil. Sim, sim. E é portanto daí que eu me estou a referir. Veja, uma parte que eu tenho observado, e portanto, se calhar é como te disseste, depende da área também, Exatamente. porque segundo dizem os entendidos também na matéria, que há várias secções do aqui do Ontário que o preço não desceu quase nada, antes pelo contrário, aumentou um bocadinho. E, e portanto, o que é que tu pensas acerca disso em, em relação aqui ao GTA? Olha, Manuel, uh, o, que, o que na minha maneira de entender uh, e acho que estou certo é que derivado uh, ao custo de, de qualificar, uh, portanto nas grandes áreas, nas sim, grandes sim. cidades, as pessoas Uh, tiveram que comprar. Uh, opa, eu tenho andado por uh, Paris, uh, é. Benbrook, uh, sei lá. Assim, -se um bocadinho mais longe, é, não é? Exatamente, <laughs> mais ou menos duas horas daqui, é. estás a perceber. É. Portanto. Agora, com a correção de, de, de valor de casas, com o aumento de juros e tudo mais, essas zonas, portanto, a, a preféria, a balada, sim, sim. essas zonas é que são as primeiras a ser uh, atingidas Fantástico. mais rapidamente, estás a perceber? Uhum. Por lado negativo. Sim, sim. Uh, por, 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 no mesmo sentido, os, as casas que estão, portanto, nas cidades têm sempre, têm sempre mais a tendência de se aguentarem mais. Uhum. João, uma outra coisa, por exemplo, que eu vou ir reparo nisso em Brampton. Exato. Uma casa é posta à venda, passado uma semana está vendida. Exato. Eu às vezes digo, e muitas das vezes são casais novos. Como é que conseguem comprar as casas? Só preço que estão, João. Bem, isso talvez fosse uma coisa que tu tivesses visto há uns meses atrás. Hoje talvez nem tanto. A não ser que, por exemplo, julguemos que uma casa. O seu valor de mercado seja, digamos, 800 mil dólares e ela esteja no mercado por 599 uhum. ou 699. Sim, sim, sim. Não para se vender por, isso, por, isso, por, por esse isso, preço. Mas para ir buscar mais ofertas. Yeah. Estás a perceber? Para depois yeah. ajustar num preço aceitável. A deitar a é isso cá a pessoa para ver se, se vai atrás a não Exatamente. É? Sabes que no nosso negócio tem tudo a ver com o tráfico. Yeah. E quanto mais tráfico e mais visualização, uh, geralmente maior é o preço. o yeah. preço. Portanto, maior é o preço que se vende. Uh, outra coisa, João, que não haja dúvida que o aumento dos juros vai travar este tudo, não é verdade? Exato. Uh, só em 2020, João, nós tivemos aqui muitas uh, sessões na, nas nossas programações, vá, uh, tivemos várias vezes onde dissemos que era a altura certa, no, no meio do ano 2020 e o princípio do ano 2021. Era a altura certíssima para que o governador-geral, Mr. Tim McLean, no Banco Governador-Geral do Canadá, do Banco do Canadá, que realmente aumentasse os juros, não era só 25%, que aumentasse imediatamente 1,5% para fazer, para portanto, pôr o sistema imobiliário um bocadinho mais vagaroso. Exato. Porque o que acontece agora? Eles não fizeram isso e há uma parte que tivemos aqui há tempos o Human Rights Garnet Genius aqui eu fiz essa pergunta mesmo mas será que aqueles homens que se consideram tão inteligentes são assim tão fora da comunidade estão fora da realidade atual aqui do Canadá e eu tenho a impressão que é o que aconteceu e o nosso amigo Pierre Polivier Realmente ele disse: se eu for eleito nas próximas eleições, o que eu penso que este ano iremos ter eleições em julho, se ele for eleito, a primeira coisa coisa que faz é despedir o Steve McLean, porque ele fez um trabalho bastante sujo. Exato. Um trabalho que não teve ação nenhuma. Vem depois, passado dois anos, aumentar os juros. E o que é que isso vai acontecer, João? E sabes muito bem: as pessoas que compraram uma casa para um milhão, por exemplo onde a casa só valia, agora só vale, por exemplo, 800 mil dólares, se essa pessoa for a vender a mesma casa, perde 200 mil dólares sem fazer nada. E além do aumento dos juros, que é o juro mensal que também aumenta, não é verdade? Exatamente. Estas são, são situações que eu acho que, não sei se tu estás da mesma opinião, que o governo do Canadá, o, portanto, o governador do Banco do Canadá, Mr. Teve, realmente falhou. O que é que tu pensas, João? É engraçado bater neste tema porque eu parto do, do, do mesmo pensamento, linha de pensamento é que eu acho que o governo por mais teve intervenções mas que não tiveram no teve o efeito talvez desejado mas porém acho que alimentou uma ilusão, um sonho na minha maneira, sim, sim, pensar sim. na minha perspectiva que as coisas uh, iam aumentar, continuar a aumentar e desculpavam se com, uh, com a imigração e hum. que não sei quantas pessoas, 600 mil ouviu, sim, e sim, ou, sim. Também, sim. Em, quer dizer e que tinha que haver casas uh, para as acomodar e também uh, esclarecer ou dizerem que os juros uh, também era capaz de não aumentar assim tanto, oh, é. criaram uma ilusão para muita gente uh, que Uh, muitos deles uh, estão a passar, Manuel, por uh, situações muito precárias. Uh, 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 o juro, portanto, uh, especialmente as pessoas que estão no Variável, estamos a falar em num incremento de 4%. Sim, sim. Se, é se, exatamente. Muito. Se há é é um ano atrás eram 1,6%, yeah. hoje praticamente é 5,6%. Yeah, yeah. Portanto, baseado no primário, o, o Prime está a 6,45% portanto estamos realmente a ver surgir casas apostas no mercado portanto do banco portanto que nós chamamos referimos ao power of sale e eu acho que lamentavelmente antes das coisas melhorarem eu acho que ainda vão piorar eu acho que ainda é capaz de piorar quando agora essas ditas Uh, hipotecas renovarem agora para o ano, que é, que é o que eu tenho mais medo. Yeah. João, falaste em num ponto que o governo tentou fazer alguma coisa naquela altura, mas que falhou exactly. e só aumentou, ainda foi o sonho de, das Sabes. pessoas terem a casa. O facto que uh, aquelas leis que eles puseram para que se tornasse mais difícil a compra de uma casa, uh, realmente quase não afetou nada. Não, eu até acho que ela foi mais dirigida hoje o que eles chamam de foreign tax, uh. Uh, mas, uh, opa, eu, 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 eu digo-te que nós tivemos, portanto, no meu escritório, uh, angariações com, quando eram, foram postas à venda, tinham 40, 50 ofertas. Uh, e, e depois, uh, e as pessoas, portanto, uh, limitavam-se a comprar firme, sem condições uh, que as protegem, como condições de inspeção e financiamento e por aí além. Uh, compraram firme e muitas dessas casas não fecharam, no, porque no entretanto o, o mercado mudou. Sim, sim. Uh, e, e é assim, uh, eu, eu acho que, que o, o governo, e eu, eu lembro-me nessa altura ter, ter, ter falado com muitos dos meus colegas e, e realmente uh, ver vai lá, a banda passar e, e não ver uma reação mais. Mais, mais rápida, uh, não mais Mais forte, uh, sim, sim. Sim, exatamente uh. do governo. Uh, e, e, e pronto, estamos no que estamos, infelizmente. Pois bem, e, e há casos, portanto, nós aqui falamos... Eu sei que eles não veem a nossa programação, mas há pessoas, há MPs que estão a ver a nossa programação neste momento. Há vários setores do, do, do governo que estão a ver a nossa programação. E é mensagem, é por vezes dada também. De maneira que foi pena realmente que o governo não tivesse tomado ação. Uh, isto não é criticar o governo, é dizer as verdades. É nós estamos a dizer como profissional que tu és do, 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 do ramo imobiliário... E eu, como, pronto, estou dentro de. Pois, também gosto de saber o que se passa à nossa volta, não é verdade? De maneira que foi pena que realmente. E agora há pessoas que chegam à situação que não vão pedir, não vão conseguir pagar esse aumento drástico de 4 e 4,5%, não é? De 1,5% que estava antigamente para 5% ou 6%. De maneira que vai ser muito difícil. Jovens. E então, a juventude, como é que eles vão comprar casas? Uh, as, presentemente, uh, uh, as pessoas que compram casa, portanto, muito a uh, referir-se agora à, à juventude, é geralmente com a ajuda dos pais, uh, como uh, que nós chamamos o co sign, porque na qualificação é muito diferente. Vejamos que uh, estávamos, eu estava-me a referir, portanto, a fevereiro, como atingiu o recorde de, de preço médio de casas, uh, portanto, novamente na, na, grande, uh, área na grande área de Toronto. Sim. Esse preço atingiu, não me recordo bem, mas à volta de 1.3. Isso, portanto, é um preço... Isso é o um preço médio de casas, de todo tipo de casas. Portanto, estou-me referir de casas pegadas, desapegadas, sim, sim. towns, semis, estás a perceber? E, e apartamentos. Portanto, uma pessoa, um, um, um casal novo com, digamos, 100, 200 mil dólares, uh, com... Epá, fica com uma hipoteca de um, um birra qualquer coisa, mais o CMHC. Uh, e agora... E muitos foram... Tanto, uh, adotaram uh, por ir por o variável, a taxa sim, variável, sim, sim. E, agora, e agora estão agora a sofrer, estão, um bocado, sofrer um bocado. Nós falámos Isso. aqui, tivemos aqui também umas pessoas do Banco de Montreal, a Marta Batista, esteve Exato. aqui connosco uh, várias vezes, e falou-se que realmente eles dão aquele período de compensação, ou de. Vá lá, por exemplo, se a pessoa está no, no variable Mortgage, na, no, no empréstimo variado se está a ver que vão aumentar, têm opção durante dois meses irem e portanto formarem aquela aquela aquele empréstimo ao banco uh, sólido, tanto durante para três ou quatro anos ou cinco. Sim, exatamente. Eu acho que por hoje, a referir. Essa tem... janela, essa janela pois. que tem de, deste tempo. Mas eu acho eu acho que a pessoa talvez já o teria que o fazer antes, porque consta-se que agora no dia 25 e uh, novamente o governo vai subir portanto o juro fala-se num quarto por cento Sim. outras pessoas falam em meio por cento não sei não tenho uma bola questão mas passará o portanto um variável à volta mais ou menos 6%, por cento e depois consta-se que a coisa é capaz depois de um aumento ou dois é capaz de abater qualquer coisa eu não sei é o que se consta mas eu acho que a pessoa se o deveria fazer Uh, que, que eu acho que é o que estás a referir, que era, que era portanto, uh, mudar-se de, de, de um, um variável para um exato, fixo, para uma, exato, uma taxa exatamente. fixa de 3, sim. 4 ou 5 anos. Sim, sim. Uh, eu não sei se, talvez agora, e não sou perito nessa área, uh, seja, uh, especialmente se estiver já em apuros financeiros, de yeah. aguentar a casa, porque depois, se tiver que a vender, vai pagar, um, portanto, o que nós chamamos o penalty muito mais alto do que se estiver no variável. Se aguentar agora é no sim. variável, okay. porque também eu é acho... outro ponto interessante. Exatamente, exatamente. Outro ponto interessante, sim, senhora. E, e, vamos, e também não podemos esquecer que os bancos, quanto mais, portanto, ganham mais dinheiro, comissões, em taxas fixa, fi, fixas, sim. estás a perceber, se for, e quanto mais maior é o termo, mais, mais eles ganham. Mais eles ganham. Exato. Pois, claro. João, é uma coisa que nós vemos, é que os bancos estão a fazer um, um lucro extraordinário. Pois. Em quatro meses eles fazem lucro de bilhões de dólares, dois, três bilhões de dólares. Seja qualquer banco, praticamente, realmente eu acho que há uma, uma, uma desconexão uh, entre os bancos e as pessoas, uh, onde os bancos realmente exploram, tal como a semana passada, já falámos aqui, uh, sobre os lablós uh, e outros stores de, de comidas. Centros alimentares? 2 bilhões quase de profit em, em num ano, onde antigamente, antes em 2019, era 250 milhões de dólares, 250 milhões de dólares, a 300, e era considerada excelente. Mas não, agora estão tão greedy, estão tão agarrados ao dinheiro, 2 bilhões das de dólares, depois dizem que é a guerra na Ucrânia. A guerra na Ucrânia não tem nada a ver com o Canadá. O nosso primeiro-ministro é, diz que sim, que temos que mandar para lá coisas para os defender. Em nome do Manuel Alexandre, o Manuel Alexandre não conta nada com isso. Eu não quero que nenhum dinheiro meu vá para equipamento de guerra para a Ucrânia. Mas estamos a falar um bocadinho já fora do contexto, João. Estou Eu desculpa possível. lá. Não, mas, isto, mas isto é, é tudo o que é há. Evidente. Por exemplo, nós sabemos que aqui os, os hospitais, e tu tens ouvido também todos os dias, que estão a ficar numa desgraça. Eu tive sorte, graças a Deus, os meus tratamentos correram rápido, que foi imaginável. Mas há pessoas aí que realmente têm condições drásticas. Tu estás com boa aparência. <laughs> Obrigado. De maneira, é, importante, é importante que este Governo tome a ação, mas não. não Tomem conta dos hospitais. A gente vai às farmácias, não há medicamentos. Se a gente tiver uma tosse ou isto ou aquilo, não há medicamentos, não há xaropes. Quer dizer, se está a ficar numa situação, entretanto, 400 milhões que foram gastos para uma, uma base para se defender dos, dos ataques dos mísseis. Ah, mano. Exato. É, eu, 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 uh, realmente o mundo está, está, está muito diferente. Está, está Não sei, a minha percepção do mundo uh, ultimamente. Podíamos ter aqui uma conversa até à América. Oh, sem mas... dúvida, sem dúvida. Mas realmente, sim, sim eu também. Está muito diferente. Está... E gostava mais que mandassem milhões de dólares, mas era equipamento para comerem, beberem, cobertores e médicos e enfermeiras. Isto está bem, era o que o Canadá era antigamente. Mesma coisa do Haiti. João, desculpa lá, tentaram mudar uma coisa, mas é a mesma coisa do Haiti exatamente. que agora mandou para lá de tanques de guerra porque não mandas para lá doutores e enfermeiras? E manda mantimentos de comida para ver se aquilo começa a acalmar. De que é um, eu tenho uma, uma ideia totalmente diferente do que o nosso primeiro-ministro. De maneira que... Mas, bom, uh, uh, tu vais vir aqui mais vezes, João, porque eu tenho Obrigado. gostado de falar imenso contigo também. Obrigado. Obrigado. Porque o que é importante nós levarmos para o lado lá é o que está a passar atualmente e o que já se passou. Ver os erros que foram cometidos e dar opiniões e dar sugestões para que no futuro as coisas mudam um bocadinho, não é verdade? Eu acho que isso. Não, exatamente. E, e é assim que nós nos podemos desenvolver, aprender dos nossos erros, não é? é? É lamentável que realmente possamos estar assim uh, na situação que estamos, mas também não está tudo perdido. perdido. Por exemplo, no meu setor as coisas ainda, ainda correm. As... E não vendemos, ah, quer dizer, cada caso é um caso. É o caso, é? exatamente. Portanto, a compra e venda de casas talvez não seja para todos, mas sempre será para alguns. Sempre para alguns, Exato. não é João, dá-nos o teu número de telefone, a companhia, a tua companhia, para onde trabalhas ou a tua companhia. Dá-nos o teu número de telefone, quero que as pessoas tiveram alguém aí em casa e queiram entrar em contato com o nosso amigo John Gaio, para alguma informação de casa ou aquilo que seja até mesmo de juros, relativamente às casas, pois podem entrar em contato com o João e tu darás, portanto, a melhor, a melhor opinião que puderes, ou a melhor, vá lá, a sugestão que será necessária. João, dá -te o teu número de telefone, faz favor aí, e o nome da companhia, está bem? Sim, obrigado. Antes de mais, Manuel, obrigado por esta oportunidade de estar aqui e poder falar, que, portanto, com, com contigo sobre o mercado. Uh, trabalho para a Royal Page, uh, como disse, nas áreas uh, Brampton, Cowlett, Georgetown e mais ali para aqueles lados, mas também vendo aqui uh, na zona de, de Toronto e arredores. Uh, em caso tenham alguma pergunta, uma questão, uh, um caso para debater, podem me telefonar para o número uh, 416-951-6385. Uh, ou podem procurar para, para a minha página do website uh, Gaio Real Estate, portanto G-A-I-O Real Estate, e tudo fará para vos ajudar da melhor forma. João, foi um prazer ter-te aqui. Prazer Muito obrigado, meu. e vamos fazer isto mais vezes. vez. Obrigado. Meus amigos, pois uh, uh, temos que acabar a programação. Não esqueçam, para a semana que vem, vamos a, vamos iniciar 15 minutos antes, portanto às 4h45, e acabamos às, às 5h45, uma horazinha. 15 minutos mais cedo, ok? E também, para a semana, como há pouco não sei, vamos ter uma figura uh, muito falada, muito criticada em Portugal e talvez seja em defesa dos direitos humanos que muita gente às vezes esquece que nós também temos direito. Doutor Rui Castro, era estar aqui nas nossas ondas do Go Live TV para o mundo inteiro. E para os meninos do Abrigo de São José que trabalhem, que estudem e que obedeçam as leis aí do Abrigo de São José, e que faça o bem e que tudo escorra bem para o resto da vida, está bem? Entretanto, até para a semana que vem. Deus abençoe a todos vocês. God bless everyone. Tchau.